Fala aí galera, tudo bom com vocês? Seja bem-vindo a esse canal Thiago Vlogs Estrada. Não deixa de se inscrever aí, dá aquele curtir, compartilha aí com os amigos aí, todos aí. Obrigado a todos que estão chegando aqui no canal. Tô aqui no meu escritório, que é meu caminhão. Sou caminhoneiro autônomo, trabalho viajando pelo Brasil aí todinho. Hoje nós tá aqui, ó. Tô fazendo uma entrega de container aqui em uma fábrica situada aqui no Mato Grosso do Sul. Uma fábrica de papel. Quem é mais antiga aí no canal vai saber, que tá acompanhando já essa saga aí comigo aí já faz um tempo. Hoje eu queria falar de estrada, eu queria falar de frete, valores de frete, essas coisas todinha, né, que a gente tá habituado de postar aqui no grupo. Só que ontem teve um caso meio desagradável, né, em Brasília, que vai envolver tudo isso daí, né? Vai envolver a economia, vai envolver o valores de frete, vai envolver nós autônomos, que são a primeira categoria a se ferrar, se o Brasil se ferrar, né? O autônomo é o primeiro a quebrar, né? O autônomo é o pilar do Brasil, né? Vamos dizer assim, né? Porque essas grandes empresas aqui, todo mundo acha que é o pilar do Brasil, não é. Porque se o autônomo quebrar, os microempreendedores quebrar, o Brasil tá na roça, o Brasil quebra. Porque quem contrata mais no Brasil é os microempreendedores, os autônomos, né? As pequenas empresas de porta, padaria, papelaria, mercadinho. Esses que são o pilar do Brasil. O que que acontece se o Brasil quebrar? Que é o que todo mundo tá achando que vai acontecer, né? Eu tenho um pinguinho de esperança que isso não aconteça, porque acontecendo, nós tá ruim, nós tá enrolado. E o que que acontece? Ontem teve as manifestações em Brasília da galera aí que apoia o Bolsonaro. Só que teve muita depredação também, né? Muito quebra-quebra. Teve depredação de obras de arte, caríssima obra de artes, que preço. Não tem preço, né? As obras de arte que tem lá, José Bonifácio. Teve quadros quebrados, quadros roubados. Teve obra de arte roubada. Isso tudo, cara. Isso aí não pode acontecer, cara. Como eu tava dizendo, galera, não pode isso acontecer, né? Numa manifestação pacífica, cada um tem que vigiar o próximo pra que não possa sair do controle. Pô, teve gente defecando nos móveis, cara. Quebraram tudo. Fizeram arruaça assim, tudo aí, cara. E não adianta falar que foi infiltrado, cara. Se foi infiltrado, é um ou outro que tinha que ter contido. Bateram no policial. Bateram no cavalo, no tadinho do cavalo, cara. O que o cavalo tem a ver com sua indignação de eleição, cara? Machucaram o cavalo, bateram no policial, cara. Com cacetete, com madeirada. Isso não é pacífico, isso não é manifestação pacífica, cara. Isso já tá se tornando piores do que o MST, cara. Quer fazer manifestação pacífica? Faça. Faça manifestação pacífica igual tava 2 meses atrás. Já tem 2 meses que estão fazendo manifestação pacífica. Por mais que eu, Thiago Paes, acho errado, local errado de se fazer manifestação em muro de quartel, não é lugar para fazer manifestação. Manifestação se faz em Brasília, mas não do jeito que aconteceu ontem. Entendeu? Tem que pressionar os deputados, tem que pressionar os senadores. Não deixar que leis absurdas, petistas, entrem em pauta. Entendeu? Entre em pauta. Você vai estar no seu direito de manifestar certinho, sem problema nenhum com o judiciário. Entendeu? Agora, os caras vão pedir a cabeça do Bolsonaro. Se os caras já não gostavam do Bolsonaro, agora vão pedir.
Ah, mas ele não tem nada a ver. Ele tá lá nos Estados Unidos, não tem nada a ver. Tem, ele ficou quieto durante 2 anos. Ele ficou alimentando isso que poderia estar acontecendo hoje. Se ele lá no começo, galera, vamos pra casa, eu vou ser um político ferrenho na oposição, vou estar em Brasília, vou brigar por vocês, vou correr atrás, não vou deixar que leis absurdas passem, não vou deixar que ele acaba com as leis que eu coloquei aí, entendeu? Isso sim, ele ia ser um líder digno. Só que ele ficou quieto, ficou calado, deixou tudo isso acontecer. Agora o povo não. O STF vai colocar tudo no rabo dele. Tudo no rabo dele, entendeu, galera? Isso é o que vocês não queriam, mas vai acontecer. Vai acontecer. Infelizmente vai acontecer.